quinto. O quinto. É o quinto. Mano. Ei, moço! É moço! Não, já é moço, vou escutar pra aqui. É moço! Tá! Ai. Tá, acertou! Eu tenho vida extra. Ah, não, esta é a vida do mal. Isso é que dá pra mim. Matou. Boa, matou também. Morreu, vou apanhar a chave. Aí, ó, tem um eclipse. Vou apanhar. Apanha o eclipse. Eu também. Vou chegar no fim. Fui bater rápido. Foi só um minuto. Não, vamos fazer mais uma. Pessoal, vamos fazer uma extra, porque isso foi poucos minutos. Vamos jogar mais uma vez. E agora estamos nos... Pois estamos na neve. Ai! Que acertaram já? E me não acertaram. Ai! Quase que me acertaram. Olha, o coiso sai. O quê? Esse coiso aqui, ó. Ó, fixe, desapareceu. Puxa aí! Yeah. Olha aí! O quê? Acertaram-se? Ah, então foi aqueles coisinhos que estão no teto. Ai, uma bola! Matei o gorila! Ui! Ai! Errei todo! Checkpoint! Apanhei o checkpoint! Ai! Foi dano! Só tenho uma vida! Ai! Vou morrer agora! Ai! Coração! Ainda bem! Já vou complicado de neve! Eu também, quase! Então eu subi! Ai! Tenho duas! Eu tenho três. Ah, não tenho nenhum. Só tenho uma vida. Olha, ganhei. Ganhei. Eu também. Tchau. Qual coisa que estava naquele lado? Opa, vai para aí. E agora? Vai para ali e dá dois saltos. Não sabias que dava para dar dois saltos? Ah, mas não dá. Vai, tu é que não sabes. Eu consegui com dois saltos. Tens é que estar onde está as moedas. Ai, eu vi mais coisas todos. Tem mais coisas todos. Eu nem fiz. Eu só estava a ver se tu é que foste contra o bloco. Bater com a cabeça no bloco. Ou então faz de uma forma mais complicada. Salta ali no meio e depois salta mais uma vez. Vês como dá? Tu é que não sabes. Ele nem apanhou o checkpoint. Ele estava desde o início. Ele não conseguiu passar a parte do início. Mata o gorila. Ele morreu pelo gorila.
Era só saltar. E apanhar-vos. Já. Yeah. Assim, a seguir do gorila. Oh, isto foi bem rápido. Oh, já está 5 minutos. Vai demorar meia hora. Até a ser 16 minutos. Depois vamos ter que cortar o vídeo. Para ti. Ai, meu filho. Ai. Para lá, com isso. Calabate, calabate. E agora? Só está aqui? Já. Yeah. Vais morrer, mas... Estou a gozar! Tinha ali um presente. Oh, vês como era o checkpoint? Estou a bater na cabeça dele. Foi. Foi bem? Ai, que tal? Está bem, mas uma vida, não pode perder. Vou ter cuidado. Ah, tu vais receber uma vida aí. Já, yeah, aí. É aí que eu sei. Já, yeah, sabia. Vai morrer! Vai morrer! Tu vai morrer! Tu vai morrer! Loretti! Ai, cuidado! Morreu! Ai, é bem burro! É que ele nem tem cuidado! É, a caga dele é que ele não perde vida nenhuma! Sim. Olha, vês? Ganhas! É! Fumo! Oxe!